tudo bem? Vamos para a unidade 7, páginas 74 e 75. Vamos continuar explorando o universo? Então, é hora de aprender! Vamos continuar explorando o espaço? Como é uma nave espacial? Você já imaginou? Como essa nave viajaria no sistema solar? Então, vamos imaginar com as nossas atividades? Na página 74, desenhe uma nave espacial. Use lápis de cor e canetinha. Seja criativo, ok? Na página 75, localize o planeta Terra. Usando canetinha preta, faça uma seta do planeta Terra até o planeta Marte, ok? Lembre-se de que a nave parte do planeta Terra, tudo bem? Então, espero que a Tia Elô tenha ajudado hoje nesta aula, ok? Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!